Incubadora. Essa é uma iniciativa para a criação da Liga de Voz. Da Liga de Voz do Canal Paulista. Presente, respeito a você. Cato Alto Festa. Convidamos a subir ao ringue. Categoria. Mais de 91 quilos. Super pesado. O atleta do Equador. Bebê Espinosa. Convidamos também a subir ao ringue o atleta do Brasil, que logo para o palco em azul, ele é o Vinatel Santos. Passa o convite para 4 rounds e 2 minutos com 1 minuto de descanso. Árbitro, Mauro, juízes, Vanil, Marcela, Gava, Urgel e Rubens. Thank you.
agora. Terceiro round. Yeah.
tempo tiene ese? Sí, parece que tiene poca experiencia ahí. Gostaria de convidar a subir ao ringue, secretário de Junto de Esportes de São Vicente. Pelo final, o vencedor, por 9 a 4, foi o atleta do Brasil, o Miracão Santos. Si tenéis la cita, porque el hombre nos grabó todo. Y aquí cerramos más un evento de boxe, un aval de la Confederación Brasileira de Boxe y de todo el programa de Cine de Nova Nacional Paulista, que agradece a los equipos de la Secretaría Municipal de Esporte, al Departamento de Jota, a la Prefeitura de São Vicente, aos árbitros da Confederação Brasileira de Boxe y os árbitros da Paulo de Boxe. Boxe Olímpico Brasileiro, Ubiratã Costa de São Paulo e Edson Clas Vieira do Rio Grande do Sul. Bem, vai começar a luta de super pesado envolvendo o Ubiratã Costa, que está no corner vermelho, que é patrocinado lá pelo Memorial Santos, que é exatamente o cemitério da vertical, e o Edson Vieira, os dois são da equipe olímpica, né, Luciana? E ó, e nós temos que falar rápido, porque um golpe desse acaba a luta, hein? É verdade, os dois são da equipe olímpica, Luciano. O Edson Class, de azul, ele tem 14 lutas e 10 vitórias, e o Ubiratã Costa, de vermelho, tem 24 lutas e 18 vitórias. E olha só, a pegada, quando bate na luva, o cara recua, porque não é brincadeira. Super pesado pra você na Band. Você vê que enche a tela, né? Veja a batata da perna do Clássico, Luciano, que tá de vermelho. Tá de vermelho. É, veja tudo, né? É, veja tudo, pronto. É, pronto. É um negócio impressionante. Pegou embaixo, hein? Normalmente super pesado tem nocaute, hein? Mas os dois estão fechadinhos, hein? O Edson Clas é do Rio Grande do Sul. Nosso querido Rio Grande do Sul, marcando presença. O Santista ali vem com a esquerdinha à frente. São dois atletas da equipe olímpica permanente que tem o patrocínio da Oi. Aliás, o presidente da Oi está ao nosso lado. Já já eu vou colher um depoimento do nosso querido Falco, que veio ver pela primeira vez no boxe, que ele tem ajudado tanto através da Oi, que tem a equipe olímpica permanente. Só existe porque a Oi está aí, né? Procurando dar todo o apoio para que eles treinem, visando buscar as medalhas nos Jogos Pan-Americanos, Sul-Americanos, Olimpíada. Por enquanto está 0-0, viu? Você está vendo a contagem aí no canto vivo, está 0-0. Ninguém acertou ainda de jeito, né? Graças a Deus, porque se acertar, cai. Opa, o juiz chama atenção ali para não baixar a cabeça, pegou na nuca. E o público está com os olhos vidrados na postura e no físico dos dois pugilistas, categoria super pesada. Olha lá, esquerdinha entrou na cabeça ali, mas ninguém deu ponto por enquanto. 0-0. Pegou o golpe, sentiu o gaúcho, hein? Sentiu o gaúcho. Um upper incrível, 2 pontos abre o Ubiratã Costa. Sentiu o gaúcho. Tava com o rosto vermelho, porque a pancada do super pesado, o golpe, é realmente poderosíssimo. Largou a esquerda no rosto, terceiro ponto. Termina o primeiro assalto, 3-0. Estou aqui com o nosso querido Falco, que está observando toda esta noitada pugilística. E ele que traz essa marca muito simpática, Oi, né? 31 anos de ligações grátis no final de semana. Está gostando do que está vendo, Falco? É, boa noite para você, Luciano, e aos ouvintes aí da Band. Está realmente emocionante. Acho que essa aposta que nós estamos fazendo aí no time do boxe do Brasil, é uma promessa de médio prazo para a gente chegar na Olimpíada, fazer bonito na Olimpíada e, mais do que isso, poder ajudar um pouquinho o Brasil a se tornar um país olímpico. Acho que com uma pequena ajuda que a gente está dando aí, se as outras empresas pudessem enxergar essa oportunidade que nós temos, é bem possível que a gente possa melhorar bastante o nosso quadro de medalha e botar o Brasil na posição que ele merece ser no ranking mundial. Por falar nisso, nós somos bons em tantas coisas, vamos também ser bons na Olimpíada. Obrigado. Aí o Falco, perfeito, belo depoimento. Se todo mundo acreditar como a Oi acreditou, nós estaríamos numa outra posição, não estaríamos na 25ª posição, né, do ranking mundial, no quadro de medalhas.
Olha o segundo assalto para você. Olha só. 3 a 0. Se pega, ia passar, ia cair no colo da Luciana ali, viu? Pelo amor de Deus. Ó, a esquerdinha. A iniciativa do Santista. De novo pegou. Opa, de novo entrou. De novo entrou. A grog, Luciano. Abriu a contagem e não anotaram o golpe. Impressionante. Impressionante. Eu digo isso para ajudar a todos nós. Não é possível um golpe desse, que o VAR parou, abriu contagem, não ser anotado, está 3 a 0. Era o quarto ponto do Biratan Costa. Nossa senhora, mas a esquerda dele, o Wapper, o contra-golpe foi perigosíssimo, hein? Estão querendo decidir a luta pela via rápida, quarto ponto marcado pelo Biratan Costa. Super pesado, é uma categoria que pega mesmo. Os dois brasileiros, está aí o Gaúcho, o Santista. Ele tem um upper tão bonito, esse Biratan Costa. Lindo esse upper, hein? Vem lá de baixo. Ele é bom, ele é bom, ele é bom, hein? Não tá ganhando, fez o quinto ponto. Não é só ganhando por pontos. Está abalando terrivelmente o Edson. Agora, essa categoria, um contragolpe acaba também, hein? Porque o Gaúcho não é mole, não, hein? Tá com o rosto mais vermelho. Tá 5 a 0, é o segundo assalto. São 4 assaltos. Vai jogando direto em cima, contra a cabeça. Bela luta de super pesado para você. Ah, se a gente pudesse ter sempre pesados, né? Meio pesados, super pesados. Sexto ponto, de novo, de novo, Genildo, abre em contagem.